essas são as mentiras mais assustadoras do Minecraft. E hoje eu vou explorar e testar pra ver se são reais ou fakes. Começando pela PL hashtag 123. Eu achei dentro de um fórum do Minecraft uma coisa muito curiosa. Isso porque ele falou o seguinte: eu senti uma energia estranha nesse mundo. A geração de mundo é bem sombria e feia. Não sei explicar. Por isso gravei um vídeo. O mundo se chama PL hashtag 123. Mas o que eu mais fiquei curioso de toda essa parte é que ele deixou especificado aqui: cuidado com aquela coisa. Tipo assim, no print que ele colocou não mostra nada. A única coisa que dá pra gente ver é uma suposta cruz invertida. E bom, um mundo totalmente diferente, tudo verde e roxo. Então é claro, a primeira coisa é a gente reagir a esse vídeo. Bom, nessa versão, pra quem não sabe, é possível você tá criando um portal igual esse daí do Nether, só que pegando um livro. Lá dentro você pode escrever qualquer tipo de mensagem, e com isso vai surgir uma dimensão com a mensagem que você escreveu. E sim, isso é uma versão oficial do Minecraft. Bom, depois que ele escreveu a mensagem, ele vai jogar ali o livro, né, e vocês podem ver que mudou de cor. Mas assim, eu tenho que confessar que nada muito diferente, eu já testei essa versão. Mas ele entrou naquele mundo e... tá, esse mundo aí é bem diferente. Cara, se liga só, tem uma lua bem pequena ali em cima e o mundo é totalmente verde, como se ele tivesse, não sei, em outro mundo. Bom, tem ali alguns blocos que eu não consigo estar identificando quais são, porque tá com uma cor muito alterada, até mesmo os mobs. Olha, ele tá indo um pouco mais pra baixo, onde tem algumas estruturas. Tá, tipo, tem uma mina abandonada, toda flutuante. Também tem umas casinhas feitas de osso. Liga só, ele vai dar uma olhada nessa casinha aí, ó. Tá, tem um pouco de carvão e... enfim... nada, eu não tô vendo nada nesse vídeo. Bom, agora ele tá mostrando só alguns blocos bugados. Mas eu tô querendo saber, cuidado com o quê? Eu sei que é uma dimensão muito esquisita, mas até agora eu não vi nada. Uou, calma aí, agora eu vi. Se eu voltar aqui um pouco o vídeo, vocês estão reparando alguma coisa aqui dentro? Cara, deixa eu ver qual é que é. Mano, o que, que é isso aqui? Cara, a gente não consegue ver muito bem, mas vocês estão vendo uma criatura de olhos brancos e totalmente preto. Tá, só vamos continuar aqui. Pode ser algum mob que bugou, eu não sei. Esse mundo é tudo esquisito. Bom, é claro, aquela cruz invertida. Bom, tem que saber muito bem que quando tem esse sinal não é bom. Bom, depois ele tá explorando mais locais ali, um pouco mais afastado, aonde também tem osso. Mas aí o vídeo acaba por aqui. Então por isso eu já tô na versão certa e já vamos fazer aqui o básico, que é pegar obsidian e também uma perdeneira. Bom, a primeira coisa que eu preciso é tá criando aqui um portal, fazer a mesma coisa do que ele, pegar um livro e aqui dentro a gente vai escrever PL hashtag 123. Bom, eu sinceramente não sei o que isso daqui significa, mas enfim, vamos lá, né? Bom, aparentemente ficou da mesma cor, tá? Calma aí, deixa eu colocar esse mundo aqui de dia. E bom, comparando com o vídeo, realmente a cor tá igual. Então bora tá entrando aqui nesse mundo. Essa dimensão realmente existe. Como vocês podem perceber, tá bem esquisitona. Bom, bem ali em cima dá pra gente notar que tem uma lua pequena. Aqui embaixo um sol gigantesco. Ah, essa dimensão... ué, calma aí. Cara, eu acabei de escutar um som de slime. Mas assim, literalmente não tem slime aqui por perto. Bom, tem algumas partes aqui nessa dimensão que ficam com a cor rosa. Mas vamos pra parte que interessa, que é aqui embaixo. Tá, essa mina abandonada tá parecendo bem menor. Tá, gente, eu cheguei aqui no local que é muito parecido com aquele do vídeo. Dá pra perceber que tem essas casas feitas de ossos. Tá, então é sempre bom a gente dar uma olhada, porque foi ali que aquela coisa apareceu. Não, mas eu vou ser bem sincero, até agora não vi nada de esquisito. A não ser por isso aqui. Cara, vocês estão reparando nisso? Cara, tem uma cruz invertida, só que não era a mesma do vídeo. Será que quem criou essa dimensão não viu? Até porque tem outra aqui embaixo. E esse local a gente sabe muito bem onde que é. Então, pelo que eu reparei, a casinha onde a entidade apareceu é mais ou menos essa daqui do lado. Será que ele tá aqui dentro? Cara, uma casinha bem pequena assim como essa. Eu tenho que dar uma olhada. Então, vamos lá. 3, 2, 1 e... ué, não tem nada. Cara, não tem nada aqui dentro. Tá, eu tenho que confessar que eu esperava ver alguma coisa ali. Mas ainda tem algumas coisas que eu posso estar explorando aqui nesse mundo. O vídeo basicamente terminou quando ele mostrou essas estruturas de ossos. Enfim, dá pra gente reparar muito bem que é umas coisas muito aleatórias. Mas o que me chamou a atenção foi esse osso que tá muito longe. Pra vocês perceberem o quanto tá longe, se liga só, aquele lá tá lá no fundo e esse daqui tá bem, escondido. Calma aí, impressão minha ou tem alguma coisa aqui dentro? Ué, tem uma placa? E essa placa está dizendo... nada. Pelo que eu tô percebendo, só tem três pontinhos ali. Bom, eu realmente não sei o que isso daqui quer dizer, até porque, como eu falei, é uma dimensão muito esquisita. Ela já é feita pra ser assim. Calma aí, tem uma rosa do Wither aqui? Cara, por que que tem uma rosa do Wither? Bom, eu não faço a mínima ideia, mas eu sinceramente não vi nada. Então é por isso que eu vou pra próxima lenda assustadora. Esse daqui eu tenho certeza que você nunca ouviu falar. Criando um mundo com essa seed, um grande mistério no Nether vai acontecer. Só que a gente sabe muito bem que Blaze, ele não aparece
isso por aqui. Sim, eu estou falando do Blaze de Sangue. Então é claro, eu já faço um portal e vamos pro Nether. Bom, aparentemente o Nether tá bem normal. Eu saí aqui num local um pouco mais diferente, só que, bom, a gente pode dar uma observada em alguns mobs. Esse bloco aqui no meio, não sei se é normal. Tá, mas pode ser só um bug do Minecraft, né? Bom, mas por aqui eu não vou encontrar nada relacionado com aquele Blaze. Então eu preciso ir um pouco mais pra longe. Pra ficar mais fácil, é claro, eu vou estar usando comandos. E agora eu vou parar direto em uma fortaleza. Ué, mano, mas que estranho, não tem nenhum mob por aqui. Ó, se liga só, aqui nessa parte era pra ter um spawn de Blaze? Cara, por que não tem nada aqui? Bom, vindo por esse outro lado, eu tô percebendo que essa fortaleza, ela tá sendo tomada por um bioma. Coisa que não é tão comum. Talvez seja por isso que não tá surgindo mobs por aqui. Bom, aparentemente esqueletos estão aparecendo. Mas, cara, nenhum sinal de Blaze. Tipo assim, nenhum mesmo. Bom, então vou fazer outro teste. Colocando um comando com uma coordenada bem aleatória e bem distante, eu vou usar o mesmo comando pra tá encontrando outra fortaleza. Ó, se liga só, aqui tá a fortaleza e... mas calma aí, sem spawner também? Não, eu tenho que confessar que isso daqui tá bem, mas bem diferente. Olha também que tem bastante fogo no meio dessa fortaleza. Tá bem esquisito, mano. Também não tem aqui do lado. E sim, ela tá bem vazia, vocês não estão vendo direito. E eu juro pra vocês, a gente tá aqui na dificuldade média. Oh, calma aí, tem alguma coisa aqui do lado? Ah, apareceu um Blaze. Calma, esse spawner tava antes aqui? Quer dizer, esses spawners com muito Blaze tava? Bom, eu sinceramente não sei, mas eu tenho que achar uma maneira de transformar um Blaze no Blaze de Sangue. Então é por isso que eu já vou fechar esse spawner pra não ter mais Blazes e deixar apenas um por aqui. E é claro, pra ele não tá escapando, eu já vou aproveitar e fechar. Bom, minha primeira tentativa vai ser pegar uma espada e derrotar esse Blaze utilizando ela pra ver se... muda alguma coisa? Tá, essa primeira tentativa foi bem falha. Não aconteceu nada. Bom, agora não vai ter jeito. Eu vou ter que esperar surgir um novo Blaze. Mano, calma aí. Parece que aqui tava diferente. Não, acho que eu só tô ficando maluco mesmo. Bom, apareceu. E agora eu vou fazer de um jeito diferente. Derrotando esse Blaze usando poções de veneno. Bom, dá pra perceber que toda vez que ele toma dano, assim como qualquer outro mob do Minecraft, ele fica vermelho. Só que não é o que a gente tá procurando. Calma aí. Chegou uma hora que ele não tá acontecendo nada com ele. Ué, mas por que ele não tá tomando mais dano? Bom, talvez funcione com uma rosa do Wither, tá, empurrar esse Blaze aqui pra cima da rosa. Tá, ele morreu e... bom, ué, já apareceu outro no lugar dele? Tá, então beleza. Apareceu outro Blaze que ele tá morrendo, mas... enfim, a gente já viu que não vai acontecer nada, né? Mas eu acabei de ter uma ideia. Esse daqui é um sistema onde eu criei pra tá derrotando esse Blaze da última maneira que, bom, pelo menos eu conheço. Bom, primeiramente eu tenho que colocar duas alavancas e se eu ativar uma delas, o Blaze vai começar a ser sufocado. E, bom, dá pra perceber que... é, não sei se tá mudando ou não. Bom, bora tá desligando que bora ver qual é que é, né, mano? Cara, não sei se vocês estão percebendo, até parei aqui porque deu uma travada mesmo. Minecraft tá, tipo, muito, mas muito travadão, cara. Uou, que é isso? Gente, vocês estão vendo? Bem aqui na minha frente tem um Blaze de Sangue. Mano, eu não acredito que deu certo. Calma aí que eu tenho que tirar ele daqui. Mano, fala sério. No Minecraft travou. Bom, pelo menos eu só voltei pro menu inicial. E agora eu tô entrando aqui no menu de novo pra ver se... Blaze? Não. Fala sério, mano. Ele sumiu. Calma, se a gente fez o teste e funcionou, então se eu fizer de novo, vai funcionar de novo. Tá, beleza. Coloca um Blaze aqui dentro, a gente fecha. E agora sim, aciona essa alavanca e a gente vai fazer a mesma coisa. Deixa ele aqui um pouco, ele vai tomar no dano. A gente desliga aqui a alavanca e dessa vez não tá travando. Isso porque não funcionou, mano. Blaze tá normal. Não. Calma aí, eu vou testar mais coisas. Tipo, eu vou deixar aqui mais tempo. Vai, vamos lá, Blaze se transforma. Ele morreu, cara, como que o Blaze morreu tão rápido? Pô, infelizmente eu não consegui estar invocando aquele Blaze de Sangue de novo, mas a gente viu que ele é totalmente real. Essa próxima lenda assustadora se chama Rotic Kid. E, bom, a gente pode ver que ele tem uma face bem assustadora. Bom, pelo que eu tô percebendo, ele é bem recente, porque a gente tem algumas informações. Ele foi visto pela primeira vez em 2020 e também mais recente em 2022. Bom, dá pra gente perceber que foi algumas versões bem, assim, antigas, né? Mas pesquisando mais um pouco, eu vi uma coisa muito curiosa. Aonde aleatoriamente árvores começam a pegar fogo, crateras gigantes aparecem e ele pode ser visto apenas em cavernas. E bom, pelo que eu tô reparando, essa é a única imagem que eu tenho e, gente, não dá pra ver muita coisa não, viu? Bom, a primeira coisa que eu tenho que fazer na hora de criar o mundo é, claro, colocar aquela seed dele. Bom, então a gente já se prepara pra tá criando esse mundo e... tá, eu tenho que confessar que até que tá carregando bem rápido. Bom, vamos lá. Primeiramente, eu tô aqui na versão 1.16.5, que foi a última vez que essa tal entidade apareceu. Cara, não precisa andar muito pra ver algumas bizarrices nesse mundo. Como, por exemplo, areias flutuando. Cara, tem 3 areias flutuando no meio do nada. Isso é bem bizarro. Tá, mas só vamos estar continuando. Segundo o site, aquela tal entidade não vai estar aparecendo aqui. Mas e sim, é claro, aqui embaixo de cavernas. Só que antes a gente tem que ver alguns sinais. Calma aí, por que tem um...
que tem uma água aqui? Cara, tá escorrendo uma água e uma lava ao mesmo tempo? Que parada é essa? O que tá acontecendo? Tá, isso daqui é bem esquisito. Esse mundo tá bem doido. Galera, já se faz tanto tempo que eu tô aqui no Minecraft que até ficou de noite. E, bom, nada aconteceu. Mas isso porque eu não observei uma coisa. Dentro aqui do site, ele sempre cita o servidor. E isso mais de uma vez. Como, por exemplo, essa parte aqui, onde ele falou que é um servidor público. Então, pra eu transformar esse mundo em um servidor, é claro que eu preciso vir nessa opção abrir pra LAN. A gente coloca todos os comandos necessários e pronto. Agora é um servidor. Mas, é claro, eu tô sozinho. Então, agora sim, a gente pode começar a observar muito bem as coisas que podem acontecer. Bom, principalmente eu vou ficar de olho dentro de cavernas, mais ou menos... Uou! Que parada é essa aqui, velho? Tá, eu tenho quase certeza que isso daqui não tava no fórum. Mas, mano, o porquê dessa água tá desse jeito? Cara, tem uma água no meio do nada e ela tá simplesmente flutuando. Tá, eu tenho que confessar que isso é bem mais bem bizarro. Será que isso pode ser uma espécie de distração? Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar no tab e vou direto pras profundezas do Minecraft. Eu quero explorar aqui embaixo. Eu quero ver se ela realmente é real, se essa entidade vai aparecer ou não. Só que o problema, gente, é que eu não vi nenhum sinal, como, por exemplo, árvores pegando fogo ou até mesmo explosões, como se fossem umas crateras, o que torna isso daqui muito diferente. Calma aí, velho. Por que que tá muito escuro aqui, mano? Gente, vocês estão reparando isso? Uou. O que tá? Tá, eu tenho que confessar que esse mundo tá muito maluco. Gente, é sério. Vocês podem testar essa versão. E até então, coloco o comando aqui pra vocês verem a seed. Mano, que maluquice. Bom, gente, uma coisa que eu posso concluir pra vocês. Já que eu não vi nenhum sinal, vai ser bem, mas bem difícil concluir se isso daqui é verdade ou não. Mas que pode ter coisas muito escondidas aqui nesse mundo, isso é verdade. Então faz o seguinte, aproveita que o YouTube tá te recomendando outro vídeo que tá aparecendo na tela e clica aí pra você tá assistindo, vai.